Salve, Rafa. Não tem radão. Rapaziada, meu escape quebrou, mano. Meu escape quebrou, então nós estamos andando como? Nem queria. Nem queria andar assim, né? Eu nem queria andar assim, pai. Você tá doido? Eu tenho que ir. Você tá doido? Uma boqueta. Pô, meu trabalho é demais, viado. Você tá doido? Andando cerrado por enquanto. É o que tem pra hoje. Thank you.
recarrega aqui. Aqui recarrega bilhete? Não. É onde? Lá em cima. Tá vendo ali naquela curva? Ah, tem um mercado, né? É o mercado? Isso. Ah, tá. Eu confundi. Minha mãe falou que era aqui. Não. Obrigado. Obrigado aqui. Bom, rapaziada, vamos dar uma voltinha agora. Antes de ir comprar as máquinas, entendeu? Eu sei que não é um bom horário, mas vamos rapidão que eu vou ir pro centro agora. Então deixa eu tirar essa lente aqui, porque a lente atrapalha pra caralho. Aqui, vai dar uma rosquinha aqui pra não perder o parafuso. Encontrar PM lá do outro. Quando eu encho o motor, roubaram.